Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Luiz. Nós vamos começar, né, a fazer os nossos videozinhos explicando o conteúdo das aulas de vocês, tá certo? Então a primeira aula desse terceiro trimestre é a aula 42 do professor Thierry André Monaro. Tá? Nessa aula ele vai abordar o seguinte conteúdo: a Guerra Fria e o mundo bipolar, influências geopolíticas na atualidade. O conteúdo é bem simples, bem tranquilo, bem rápido, tá? E não tem muito segredo. E eu vou explicar para vocês aqui rapidamente algumas coisas que ele comenta na aula, tá? E de maneira muito mais sucinta, tá bom? De forma que vocês possam realizar as atividades que estão lá no Google Classroom, beleza? Vamos lá então. O objetivo da aula é compreender como estão ocorrendo as relações entre os países atualmente, desde o período da Guerra Fria, tá? Nessa primeira aula não vai dar para ver tudo isso, tá bom? Mas, né, a gente vai falar um pouquinho aí do início, de como se deu esse processo. Então, o que que foi a Guerra Fria? Guerra Fria foi um evento que ocorreu de 1945 a 1991. Tá? É um conflito entre os Estados Unidos, que era capitalista, e a União Soviética, que era socialista. Eles nunca entraram em confronto. Tá? Essa guerra chama-se Guerra Fria por conta disso. Tá? É um conflito ideológico, onde os Estados Unidos queria implantar o capitalismo no mundo e a União Soviética queria implantar o socialismo no mundo. Tá? Bom. Mas como é que o mundo ficou dividido nesse período? Então, a primeira divisão que a gente tem do mundo é essa daqui, em primeiro, segundo e terceiro mundo. Primeiro mundo seriam todos esses países que estão em verde, tá? São os países capitalistas, ricos. Então, aqui na América nós tínhamos o Canadá e os Estados Unidos, essa parte toda da Europa aqui, Austrália e Nova Zelândia. O segundo mundo são os países que estão em laranja. Eram todos os países socialistas. Então você veja, tinha socialistas na África, né, esses aqui, socialista na América Central, socialista na Ásia e socialista na Europa. Tá bom? E os subdesenvolvidos, que era o terceiro mundo, são todos em vermelho. Então observe que o Brasil fazia parte desse grupo de 1945 até 1991, tá? Por que até 1991? Porque a gente vai ver que a divisão mudou, tá? Agora os países são divididos em norte e sul, porque em 1991 acaba o socialismo. Então não tinha mais como usar essa divisão aqui, porque se não existia mais o segundo mundo, que eram os países socialistas, como é que a gente ia continuar usando essa divisão? Então, o mundo ficou dividido entre norte e sul, onde o norte eram todos os países ricos, desenvolvidos, tá? E o sul, os países pobres, ou países centrais no norte e países periféricos no sul. Observe que o Brasil fazia parte dos países pobres, com desenvolvimento tecnológico um pouquinho menor, com desenvolvimento social um pouquinho menor do que os outros países. E aí nós temos essa divisão, né? Ainda comentando sobre o norte-sul. Então todos esses aqui são os países do norte, tá? São os países centrais e o restante aqui, ó, os países do sul, são os países periféricos. O que que é a periferia? Aquilo que está distante do centro, tá? Então aqui, enquanto o centro são esses aqui os ricos, tá? Os periféricos seriam esses aqui, com exceção da Austrália, tá bom? Bom, aí nós temos o primeiro quiz, né? Aponte a alternativa que contém apenas grupos em que o Brasil está inserido. Então, o Brasil na primeira divisão, lembram? Ele fazia parte do terceiro mundo e hoje ele faz parte dos países do sul ou periféricos. Então, o correto seria a letra C. Vamos ver para frente no gabarito. C, muito bem. É isso aí. E aí nós temos o processo de globalização.
tá? E ele coincide justamente com o fim do socialismo e início do capitalismo em todos os países do mundo, tá? Nesse processo de globalização, né, a gente não tem o objetivo aqui de falar especificamente sobre ele, mas no processo de globalização, como mostra na imagem ali, o mundo ele está conectado em redes. Redes de comunicação, redes de transporte, redes de fornecedores, tá? Então, isso que constitui a globalização. E aí, com o desenvolvimento tecnológico, as distâncias diminuem, porque você pode conversar com alguém que está mais distante. Veja só a possibilidade que nós estamos tendo nesse momento, graças à globalização. Eu explicando para vocês, disponibilizando o vídeo para vocês e vocês assistindo o vídeo, né? Eu da minha casa e vocês da casa de vocês. Tá, isso constitui o processo de globalização. A gente integra o conhecimento, a gente integra a comunicação. Tá bom? Então, assim, de maneira geral, seria isso. Nas próximas aulas, provavelmente, a gente vai ver mais detalhes sobre o processo de globalização. Beleza? E aí tem o quiz 2, que é marque a alternativa que corresponde a uma característica positiva da globalização. Controle dos preços de mercadorias. Melhora da qualidade e variedade de produtos? Todos os habitantes do planeta podem comprar e consumir? Tecnologia ser muito parecida em todos os países. E aí, o que é positivo nisso? Né? Com a globalização você controla preço de mercadorias? Não, né? Porque no processo de globalização o mercado financeiro é que dita o preço das mercadorias. Tá? Não é um ponto positivo da globalização. Melhora a qualidade e variedade dos produtos? Pode ser. Vamos ver as outras. Todos os habitantes do planeta podem comprar e consumir? Vejam só, todas as pessoas têm acesso a esse consumo da mesma maneira? Ou tem gente que consegue consumir mais do que outros? Né? Existem países pobres, dentro da cidade de vocês, vocês conseguem consumir aquilo que vocês querem? Né? Eu acho que não. Na globalização, isso é comum, mas não é uma vantagem, não é uma coisa positiva. E a tecnologia é parecida em todos os países. E aí? Né? Ela é parecida em todos os países? Todos os países têm a mesma tecnologia? Vamos pensar entre o Brasil e Japão, por exemplo. Brasil e Alemanha. Brasil e Estados Unidos. Nós temos a mesma tecnologia. A gente consegue produzir carros brasileiros? Não. A gente consegue mandar foguetes para o espaço? Não. Né? Então, não seria essa. Tá? Então, a melhora da qualidade e variedade dos produtos, eu acho que seria a opção mais correta. Vamos conferir? É essa mesmo. Então, gente, seria isso, tá bom? Qualquer coisa, estou à disposição de vocês. Um grande abraço para todo mundo e até mais. Bom, pessoal, como é que vocês vão fazer, então, para acessar as atividades desse terceiro trimestre? Então, vocês vão abrir lá o Classroom de vocês, as atividades aqui, tá? E aí, vejam só, eu criei um tópico chamado Aulas Terceiro Trimestre para organizar. Vocês vão clicar aqui na atividade de aulas terceiro trimestre, ver a atividade, consultar o material obrigatório, tá? Aqui vocês vão registrar a presença de vocês clicando aqui, né, e respondendo este formulário, tá? Aqui tem a aula do professor mesmo e aqui vocês têm o livro didático, tá bom? Então é assim que vocês vão responder às atividades. Não esqueçam que este aqui é o link da atividade que vocês vão responder. Beleza? Espero ter ajudado a todas e todos. Um grande abraço e aguardo a atividade de vocês lá.